Assim. Boa tarde. Boa tarde, meus amigos, meus queridos. É com muita alegria que nós iniciamos esse terceiro encontro do TMO e Arte, uma iniciativa da Sociedade Brasileira de Transplante de Medula, que tem na base do seu projeto o Dr. Mair Souza. O Mair tem sido sempre um ponto de discussão, sempre nos trazendo para refletir sobre a importância e o papel da arte dentro do nosso ofício. Ontem, com infelizmente o falecimento de dois grandes nomes da música, né? E coincidentemente esse tema agora de hoje é música, Gal Costa e o Rolando Boldrin, nos faz refletir, me fez refletir muito sobre o que é que nós temos a ver com isso. E nós somos uma sociedade de transplantadores, de multidisciplinar, que tem esse objetivo maior e que, na verdade, acredito que nós temos tudo a ver com isso, quando a dimensão do que é humano é a nossa maior preocupação. O entendimento disso tudo nos faz buscar a melhoria da vida humana. Então, compreender a arte, a literatura, a música, todas essas iniciativas que colocam o indivíduo num patamar, digamos assim, mais do que o corriqueiro e do dia a dia. Então, essa nossa reunião, ela vai ser gravada e será disponibilizada no YouTube. Vocês são estimulados a enviar perguntas e comentários. Nós receberemos hoje dois grandes amigos, o Márcio Nuti, que é professor titular da UFRJ e dedicado à área de infectologia na hematologia e no transplante, e o nosso grande amigo e colega Nelson Schillach. Nelson tem uma dedicação à parte da música e é responsável pelo transplante de medula óssea, pelo centro, um centro de muita reputação e que tem contribuído muito com a inovação dentro do nosso país, eu diria até na América Latina, pelo Hospital Israelita Albert Einstein. Então, passo a palavra para o Mair, para que a gente possa chamar a nossa primeira apresentação. Bom, eu queria dar as boas-vindas a todos e queria dizer que é um prazer, uma alegria ter conosco dois gigantes da medicina brasileira, dois colegas que conseguiram trazer a arte para dentro das suas vidas. Eu acho que a gente que tem a oportunidade de vê-los fazendo apresentações médicas, dando aula, ver com que zelo eles cuidam do trato das informações, o zelo que eles cuidam dos pacientes. Eu acho que para abrir essa discussão, eu gostaria de citar uma frase de uma das músicas do Dr. Márcio, que é a cara da SBTMO. Não há dor que se sustente quando a alma é bem cuidada. Então, sejam bem-vindos, Márcio, seja bem-vindo, Nelson. Nós vamos tocar adiante, nós vamos fazer algumas apresentações e trechos de músicas de vocês e teremos oportunidade de abrir para que as pessoas participem, conversem, discutam, porque esse é o objetivo desta série TMO e Arte da SBTMO. Opa, boa tarde a todos. É um prazer estar aqui, uma honra estar com vocês, Maí Fernando e meu querido Nelson. E já começo falando o seguinte: o Nelson e eu, a gente falou, pô, é TMO e música. O que a gente pode fazer, né, por celebrar? Vamos tocar um transplante junto? Aí, pô, tocar transplante junto ia ser complicado, por logística. Aí a gente foi para o lado da música. E aí, solta o vídeo aí, quem puder. Knows how long I've loved you. You know I love you still. I will wait a lonely lifetime. If you want me to, I will. For if
I ever saw you. I didn't catch your name, but it never really mattered. I will always feel the same. Love you forever and forever. Love you with all my heart. Love you whenever we're together. Love you when we're apart. And when at last I find you, your song you fill the air. Sing it loud so I can hear you. Make it easy to be near you. For the things you do, need you to be, you know, I will, I will, I will. Muito bom, muito bom. Parabéns aos dois aí pelo esforço. Foi uma diversão, né, Nelson? Ó, eu vou dizer uma coisa para vocês aqui. Eu e o Márcio temos conversado aqui nos bastidores e nós não pretendemos parar mais, não. Tá? Bom, vocês vão ter que ouvir a gente aí e, se Deus quiser, quem sabe no SBTMO a gente se apresenta ao vivo para vocês aí quando não tiver mais Covid. Vanilza, fica a dica, hein? É, eu acho que a gente tem que fazer uma sessão TMO e arte em Curitiba, Vanilza, tá? O highlight do TMO e arte. Tá, então, Nelson, rapidinho, uma pergunta. Aí. Como é que foi estar no backstage do Paul McCartney? Ah, poxa vida, foi uma pena que eu não trouxe a minha foto com o Paul McCartney aqui para mostrar para vocês. Mas eu tive uma felicidade enorme, né? A primeira coisa que foi o fato de que eu ganhei de um paciente, um dia ele me procurou e falou assim: olha, eu sei que você gosta dos Beatles, mas eu gostaria muito que você fosse ver o show do Paul McCartney e eu estou te dando de presente. Aí eu falei: não, mas eu já comprei, né? A hora que abriu, porque abriu o show do Paul McCartney, eu já estou na fila meia-noite da abertura para comprar o show, fui em todos, né? E aí ele falou: não, não, você não está entendendo. O que eu estou te convidando não é para ver o show do Paul McCartney, é porque você vai ver o show do Paul McCartney e você vai cumprimentar o Paul McCartney e conhecê-lo pessoalmente, né? E, putz, cara, foi uma emoção incrível, uma emoção incrível. Ele é uma pessoa extremamente simples, né? Apareceu tomando um chazinho à la inglesa, segurando na mão, e recebeu a gente, eu e a minha família, super bem. Tiramos uma fotografia com eles que eu guardo com muito carinho. Eles não deixam divulgar, você assina um papel que você não pode divulgar essa foto. Quem tira a foto são eles e depois eles mandam para você. Mas foi muito legal. Foi uma emoção enorme, Maí. Imagino. Muito bom. A gente pode chamar a outra música, que é eu acho que é o The More I See You, do Chris Montes. A gente vai falar muito sobre isso, Nelson. Foi muito, muito legal lançar com essa música. Acho que podia soltar, né? You, the more I want you, somehow this feeling just grows and grows. Whenever you sigh, I become more mad about you, more lost without you, and so it goes. Can you imagine
seas as years go by. I know the only one for me can only be you. My heart don't free you. Obrigado, Nelson. Obrigado. Tem que, na verdade, agradecer a sua banda também, o Skeletons, né? E a EPM 76, né? Acho que... E, na verdade, Nelson, o que eu queria perguntar a você, que foi muito curioso para mim, é por que a escolha do Chris Montes, né? Inclusive, me fez... Eu conheci essas músicas, mas eu, de fato, não sabia exatamente quem era Chris Montes. Tenho que ser sincero com isso. E fui ler sobre a vida dele, então para mim foi muito importante. E eu gostaria que você falasse, na verdade, eu sei que você tem uma influência muito grande dos Beatles, né? Você gosta muito dos Beatles, eu sei disso. E eu não sei se você sabe que em 62 o Chris Montes abriu, os Beatles abriram um show do Chris Montes em Liverpool. É algo que eu achei curiosíssimo, mas eu queria que você falasse, por que escolher essa balada romântica aí? Bom, em primeiro lugar, gente, muito obrigado por vocês estarem aí acompanhando esse dia que, para mim e para o Márcio, eu acho que está sendo muito legal, né? Porque a gente está mostrando um outro lado da vida da gente, né? E é um lado que traz para o nosso equilíbrio pessoal, para o nosso dia a dia, até para a nossa personalidade, um toque importante, né? E eu já comecei a tocar violão quando eu tinha 12 anos, né? E na maioria das vezes eu era curioso do violão. Eu cheguei a aprender um pouquinho as primeiras notas e depois eu acabei prosseguindo meio que sozinho, tendo uma aula ou outra. E acho que a grande maioria das pessoas que fazem essas coisas de forma amadora ou fazem o que a gente chamava antigamente de ouvido, né? E o Chris Montes foi com essa música, inclusive com essa música que vocês ouviram, que é The More I See You, era uma das músicas que eu mais gostava quando eu era adolescente, né? Eu era apaixonado por ouvir essa música. Essa música foi regravada por várias pessoas importantes. Uma das melhores gravações que tem dessa música é do Nat King Cole, que faz uma gravação assim, que eu aconselho a vocês um dia procurarem aí para ouvir, é uma outra versão. E o que o Fernando falou é verdade, o Chris Montes fazia sucesso até antes dos Beatles, né? A ponto de ter essa passagem que eu até desconhecia, mas que faz todo sentido, de os Beatles terem aberto um show dele, porque ele é de uma geração anterior, a geração do Chris Montes, Paul Anka, outros ícones dessa época do rock, né? Então, a principal razão é essa, Fernando. É um amor antigo dele, né? E também porque... nessa banda que eu estou tocando agora, que é uma banda do tempo da faculdade, tem muito assim, tem um de nós, que é o Conrado, aquele que faz os três geminhos ali fazendo lá, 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 ele é um músico de verdade, né? Ele tocou na banda chamada Joelho de Porco, ele é um cara diferenciado na música, ele que faz esses acertos aí de juntar um com o outro, o vídeo com a voz. Ele fez isso para mim e para o Márcio. Se a gente puder ver a música de novo, vocês vão ver que ele que casou eu com o Márcio nisso aqui. E ele falou assim para mim: olha, você tem que cantar as músicas do Chris Montes, porque elas caem bem para a tua voz. E aí foi, eu gravei as duas do Chris Montes para vocês. Se caiu bem ou não, é outra história.
Eu queria falar, na verdade, o Cris Montes é interessante porque ele tem uma influência latina, né? Ele começou a cantar rancheiras, né? Ele nasceu, acho que em Los Angeles, se não me engano. Acho que é isso aí. E ele tem, e na verdade, ele cantou balada romântica quando o rock estava indo para o psicodélico, para aquele rock mais progressivo, enfim. Obrigado, Nelson, por essas colocações. E a gente vai seguir agora, né, Maí? Então, passaríamos aí para o Maí para seguir com o próximo vídeo. Antes de passar o próximo vídeo, eu queria fazer uma pergunta para o Márcio. Márcio, você tem um histórico familiar de músicos, você tem um irmão que representa bastante a música popular brasileira também, e a gente percebe no teu trabalho um zelo, uma preocupação gigante com o cuidado com a língua nas letras, o cuidado com a produção, né? O quanto esses amigos, esse seu entorno tem te ajudado em produzir seu material? Então, a história de eu produzir meu material apareceu quando eu fui aprender piano, uns 9 anos atrás, com a Adélia Fischer, que é pianista e minha parceira. Ela faz letras para algumas das minhas músicas. Eu tenho uma, como você falou, né, uma vivência na música. Comecei também lá com uns 12 anos a tocar violão, e fui muito na onda do meu irmão, que depois virou músico profissional, né? Mas eu sempre gostei de outros instrumentos, então eu fui para o bandolim, depois eu fui para a viola caipira, e fui finalmente para o piano, né? E a Adélia é uma pessoa muito perfeccionista, e ela me ensinou um pouquinho de harmonia clássica. Eu comecei a fazer uns arranjos de quarteto de cordas para as minhas músicas, e ela falou assim, vamos gravar. Então, o cuidado, eu acho que eu aprendi a produzir um fonograma. Quem quiser produzir um fonograma pode me contratar, porque eu aprendi todos os processos pré-produção, como que você vai para o estúdio, como é que você ganha tempo para ir para o estúdio, e cercado de músicos de alta estirpe. Essa que é a grande segredo, né? Vamos dizer assim. Mas o crédito todo vai para a Adélia Fischer, que me ajudou a produzir, especialmente as duas primeiras músicas. Depois eu fui pegando mais perna para produzir as outras músicas. E o teu leque de parcerias aí se expande, né? Eu vejo gente que está com você, e está com Hermeto Pascoal, e está com ícones da música brasileira. Isso é muito interessante. Acho que a gente podia ouvir o Márcio agora, né? Ok. Manda lá. Que clareia transbordando a madrugada. Lá no céu a lua cheia vai batendo em retirada. Vida solta sem destino, brincadeira de menino, faz de um sonho de criança um desejo, uma vontade, faz da vida uma esperança no seu coração. Água pura de nascente, cheiro de terra molhada. Não há dor que se sustente quando a alma é bem cuidada. As lembranças, bons momentos de uma vida bem vivida ao redor de sua gente. Um adeus, uma partida, uma imagem.
imagem esquecida no seu coração. Galo solto no terreiro, o riacho, a correnteza. Gavião sobre a porteira, assuntando as redondezas. E o tordilho estradeiro, velho amigo e companheiro, montaria sem arreio. Ainda trota no seu peito, pelas trilhas da saudade. No seu coração. Estradeiro, velho amigo e companheiro, montaria sem arreio. Ainda trota no seu peito, pelas trilhas da saudade, no seu coração. Seu coração, no seu coração, no seu coração. Maravilha de música, todo mundo muito feliz. Que a letra é sua, Márcia? A composição é sua? A letra é do Luiz Fernando Gonçalves, que é um parceiro muito antigo do meu irmão e meu parceiro. A gente fez algumas músicas juntos. E essa música, eu mandei a melodia, fiz a melodia na viola caipira e mandei para ele, e ele pegou a infância dele era em Penedo, que eles tinham casa ali perto de Visconde de Mauá, mas está bem parecido com o meu interior de São Paulo, onde eu passei minha infância, ali para a região ali de Bebedouro, Barretos, Araraquara, aquela área toda. Então, acabou casando, embora não seja a letra minha, mas tem tudo a ver com a minha infância. A letra e a melodia são belíssimas, a música e... Márcio, você até comentou com a gente a sua influência, né, de músicas como Tom Jobim. Quanto que a Bossa Nova, de alguma forma, te estimulou e te inspirou? Então, quando eu aprendi a tocar violão, você tinha duas categorias. Quem sabia fazer a batida da Bossa Nova e quem não sabia. Quem não sabia virava a plateia, quem sabia tocava violão. Então, tinha aquela influência da batida da Bossa Nova do João Gilberto, que foi quem inventou aquela batida, que é uma percussão, né, na mão direita. Né? E assim, a obra do Tom Jobim é um negócio impressionante. Aliás, a gente está aqui lamentando a morte de dois ícones da música. Na sexta-feira morreu o Paulo Jobim, o filho mais velho. É verdade, verdade. Na sexta-feira tinha algum tumor que eu não sei o que era. E então, assim, a linguagem da Bossa Nova para mim é muito interessante. Eu sempre gostei muito de harmonias mais complexas, tanto no violão quanto agora no piano. Isso é muito propício, tem muito a ver com o jazz também, que é um
estilo musical que eu gosto muito. Então, eu tenho a influência muito forte também da, ali no final do, no começo dos anos 70, final dos anos 60. Então, tem a história da Tropicália, Novos Baianos, né? Foi um pessoal que me influenciou muito no meu gosto musical e nas minhas composições. Porque geralmente quem gosta de bossa nova já ouviu Chet Baker, né? E eu, na verdade, eu comecei a ouvir Chet Baker depois de ouvir João Gilberto. Ver João Gilberto tocar pessoalmente foi algo transformador na minha percepção e na minha visão da música. Quanto Chet Baker influenciou você, se você escuta? Eu escuto muito, é um estilo minimalista, né? E eu acho muito legal o estilo minimalista. Tem uma das minhas músicas que eu lancei, que chama Samba Sem Verão, que a gente procurou fazer uma coisa bem minimalista, assim. Sei qual é a música, você mandou pra gente, você mandou, né? Pra mim. É. Tem uma percussão assim muito de bonito. Feita na o Marcelo Costa, que é o batera, ele fez uma percussão na lista telefônica. Lembra de lista telefônica? Ele tem umas telefônicas velhas que ele leva para o estúdio e usa a vassourinha ali com a lista telefônica. Então, eu acho que a grande influência desses jazzistas, como o Chet Baker que você falou, é a roupagem minimalista de você fazer, usar, combinar instrumentos, como da forma de cantar também, né? E não é aquele vozeirão, né? Você não solta a voz. O João Gilberto, ele inaugurou aquela história de que você não precisa ter um vozeirão para ser um cantor, né? A plateia aqui está mandando Mary Flowers, que maravilha de música, bateu lá no fundo do coração. Opa. Marcelo Landi diz que tem influência country. Tem influência country, exato, sem dúvida. Porque a batida, a levada dessa música, eu demorei para pegar a levada dela e achei um cara para fazer os violões. A Clarice Machado está dizendo que ficou tocado com as músicas, está muito feliz. Enfim, sei que você ia perguntar alguma coisa ao Márcio, queria que você deixasse. Eu queria fazer uma pergunta para os dois, para o Nelson e para o Márcio. A música popular brasileira tem vários médicos que se destacaram e ainda se destacam, né? Mais recentemente, Aldir Blanc, Noel abandonou a faculdade, Paulo Vanzolini, embora tenha virado zoólogo, era médico, Capinan, médico. E tem um gigante da música nordestina, que foi o maior parceiro do Luiz Gonzaga, Zé Dantas, que chegou a pedir para o Luiz Gonzaga, quando fosse gravar as músicas, que não pusesse o nome dele, porque a família ia achar que aquilo não era legal. Tal. Em algum momento da vida de vocês, vocês chegaram a titubear em relação a seguir estudando ou partir para a música? Fazer o que o Noel fez, por exemplo? Mas antes que o Manoel responda, só para dizer aqui que a galera do Nordeste está dizendo Belchior. Sim, fala, Nelson. É interessante. Eu nunca titubeei de seguir na medicina, até porque eu não sou um músico, vamos dizer assim, raiz, né? Quer dizer, eu sou um curioso na área da música e faço isso pelo prazer de fazer, né? Mas, quando eu era mais novo, eu tocava num bar que chamava Bar da Virada, todas as quintas-feiras à noite, com grandes artistas que se apresentavam. O bar era um bar de música ao vivo, né? E tem uma história interessante, que já naquela época eu tocava toda quinta-noite, e na sexta de manhã eu dormia, porque eu acabava bebendo muito na quinta-noite, tocando, ia dormir 4, 5 horas da manhã. E tinha uma história que, na época, o presidente do Einstein era o Dr. José Fer, e ele dizia assim: não marca reunião sexta-feira de manhã, porque o Nelson está dormindo, porque ele toca na quinta. Então, havia um respeito
inclusive pelo presidente do Einstein na época, pelo meu lado musical. Mas naquela época, o que passava pela minha cabeça era mais ou menos o seguinte: poxa vida, eu estou aqui nesse bar, no meio de tanta gente boa, era música ao vivo das 9 da noite às 6 da manhã, né? Bom, pelo menos se nada der certo na minha vida, eu acho que eu posso ser músico. Passava na cabeça. Agora, a vida do músico é uma vida muito dura, gente. Não pensem, quando a gente vê esses ícones da música que nós estamos conversando aqui, né? Eles são a ponta do iceberg. Eu conheci a base do iceberg, né? São pessoas muito boas, com um talento enorme, mas que não conseguiram ter, muitas vezes, não sei se a mesma sorte, ou o mesmo talento, ou o mesmo diferencial, de poderem se destacar e estarem tão bem. Então, eles têm uma vida muito dura, eles vão cantando de bar em bar, né? A noite inteira eles saem do bar A para o bar B, para o bar C, para o bar D, começam às 9 horas da noite, vão até às 5 horas da manhã, e não sei quantas vezes por semana para poder se manter. Então, esse é um lado deles que eu sempre respeitei muito, e até hoje no consultório eu atendo todos esses caras que eu convivi lá atrás com muito carinho, porque eu sei da dificuldade que eles têm, muitas vezes, com o plano de saúde, com uma série de coisas, eu tento ajudá-los a todos aqui, dando abrigo do ponto de vista médico. Criei vários amigos nesse sentido. Muito bom, Nelson. Muito obrigado aí. Eu queria, do Belchior, eu queria falar... Belchior é da mesma faculdade que a minha, né? Na Universidade Federal do Ceará. E havia todo um folclore, né, com a presença do Belchior na faculdade, o comportamento e uma série de coisas que ocorriam. Então, acho que havia um certo preconceito em cima aí, no passado, mas que aos poucos vai sendo incorporado. Então, agora a gente chama outra música, que é o Call Me, também do Cris Montes, por favor. Sad and lonely, there's a service I can render. Tell me one who loves you only. I can be so warm and tender. Call me, don't be afraid, you can call me. Maybe it's late, but just call me. Tell me and I'll be around. Seems your friends desert you. There's somebody thinking of you. I'm the one who never hurt you. Maybe that's because I love you. Call me. Don't be afraid, you can call me. Maybe it's late, but just call me. Tell me and I'll be around. Now don't forget me. Cause if you let me, I will always stay by you. You got to trust me, that how you must be. There's so much that I can do.
que dizer aqui, viu, Nelson e Márcio, que a plateia está cantando junto, então acho que vocês têm futuro, se nada mais der certo, se resolver mudar de... É que a Mary está dizendo, Márcio querido, me lembrei de você quando ouvi da morte de Gal Costa. A Mary está mandando isso para você, Nelson. Kátia Pagano, parabéns, Nelson e Márcio, adorei ouvir vocês. E parabéns à SBTMO pela iniciativa. É, nós, Nair, por favor, conduza aí o bate-papo. Eu não sei se o pessoal pode nos orientar em relação a perguntas da plateia. É, eu queria dizer que quando vocês cantaram I Will, eu vi o Nelson cantando em São Paulo. O grupo Skeletons fazia algumas apresentações com finalidade filantrópica, né? Acho que é isso, né, Nelson? E a gente pôde vê-los cantando e tinha uma coisa muito interessante. Eram todos mais ou menos da mesma idade do Nelson, menos o baterista. Eles falavam que todos eram médicos ali, menos o baterista, que era o cuidador, né? Que cuidava de todos. É verdade. Essa história, Maí, só para falar para vocês, né? É uma coisa muito legal, os Skeletons, né? É uma banda que eu toco há 50 anos com eles, né? Sem nenhum sucesso, obviamente, mas... A verdade é que a gente faz um show, faz alguns shows beneficentes, e um deles, que a gente mais ama fazer, e que fazia 3 anos que a gente não fazia por causa da Covid, é no Hospital da Saúde de São Paulo. E esse ano, pela primeira vez, né, sempre a gente fazia isso para os pacientes na época do Natal, e esse ano, pela primeira vez, o grande prazer que nós vamos ter de fazer esse show é porque quem está nos ciceroneando é o Wanderson. Então, nós vamos fazer no espaço que ele criou lá, que é um jardim junto ao Departamento de Hematologia. E o Carlinhos, que toca comigo nos Skeletons, ele trabalha no Hemocentro junto com o Wanderson. Então, vai ser muito legal estar fazendo isso lá com o Wanderson, com os hematologistas e com esse espírito de tocar para os pacientes no Natal. Para o Márcio agora. Márcio, eu vou te fazer três perguntas, você responde da forma mais sumária que conseguir. Tá? Um letrista. O Chico Buarque, né? Um instrumentista. Pô, aí é difícil, tem muito instrumentista bom. Hermeto Pascoal é um multi-instrumentista, eu gosto muito. E uma música? Pô, a música é o Sabiá, do Antônio Carlos Jobim e do Chico Buarque. Essa é uma música perfeita. Muito obrigado. Obrigado, então, Máximo. Aí vamos aí para a nossa última música, que é o Samba Sem Verão. Acho que aí tem influência de Bossa Nova para valer, viu, Márcio? Na letra, na música, em tudo. E aí pode rodar o VT, pessoal, por favor. Minha alma canta aqui.
Infelizmente, estamos chegando ao fim, né? E temos que nos despedir. E nós combinamos que íamos pedir que cada um, que o Márcio pudesse falar, pudesse se despedir, né? Nesse momento, depois o Nelson, aí e eu. Por favor, Márcio. Bom, eu só quero dizer que eu agradeço muito essa oportunidade de está com vocês, queridos colegas, aí a gente trabalha direto, né, vai ao congresso e discute paciente tudo. Então, num momento desse, quero parabenizar a vocês pela iniciativa, dizer do meu prazer absurdo de ter trabalhado aqui com o Nelson, gravado essa música, quem sabe a gente faz outras coisas, e então estou muito contente. Fala aí, Nelson. Obrigado, gente. Bom, eu queria também agradecer você, porque acho que foi um privilégio estar aqui, né? E com todos os colegas, a gente fazer música. E eu fiquei muito emocionado com as músicas do Márcio, né? É extremamente tocante para nós que conhecemos o Márcio no dia a dia, sempre nos ajudando, né? Assim como a Clarice na área de infecção, provocando a gente para publicar trabalho científico que ele capitaneia. De repente, vê-lo com essa poesia toda em torno dele é realmente emocionante. Eu sempre recebo dele as,
os vídeos logo que ele produz, né? Uma coisa que eu até agradeço, Márcio, por você sempre ter essa deferência para comigo. E sempre eu me emociono com isso. E me emocionei hoje de estar junto com ele, né? E estar junto com vocês. Muito obrigado, meus queridos colegas transplantadores e hematologistas do Brasil. Aí, por favor. Eu posso dizer que minhas coronárias vão bem, obrigado. Depois de tempos sombrios, abre-se luz. Na sexta passada, morre Paulo Jobim. À noite, eu vejo Milton Nascimento no penúltimo show da vida dele. 2 horas e meia de pura emoção. E fechar essa semana agora com vocês foi muito, muito, muito importante para mim como pessoa, como colega, como membro da SBTMO. Eu queria dizer que o Nelson já conhecia bem. O Márcio, eu passei a segui-lo, passei a observar e vi o rigor com que ele faz as coisas. Ter a oportunidade de tocar com o Jax é uma coisa que qualquer compositor brasileiro, qualquer músico gostaria de ter. Então, eu acho que nós estamos fechando uma sessão magnífica. Eu fico muito feliz por isso. Obrigado a todos. Obrigado, Maí. Eu, na verdade, escrevi eu acho que no nosso ofício nós somos treinados para lidar com as adversidades da vida, como a morte, mas certamente o limiar de sermos humanos nos coloca num patamar um pouco maior, onde a sensibilidade para a vida, para os nossos pacientes e todo o universo que os permeia, nos aproxima e nos convida a vermos além do diagnóstico. Eu acredito na música como uma ferramenta terapêutica, na poesia também, que cura feridas na alma, que preenche vazios, que nos eleva quando nossa frequência está baixa. Por isso, meus amigos, que este TMO e Arte possa nesta tarde trazer alento, conforto e acolhida a todos nós. Eu desejo que... Eu também estou muito emocionado e muito grato por tudo. E aí a gente encerra aqui e entra... Espero que vocês escutem o finalzinho, que é também uma homenagem. Obrigado a todos, um prazer. Mas não brigue com Deus por ele haver me levado. Se não quiser chorar, não chore. Se não conseguir chorar, não se preocupe. Se tiver vontade de rir, ria. Ó, se alguns amigos contarem algum fato a meu respeito, ouça e acrescente a sua versão. Se me elogiarem demais, corrija o exagero. Se me criticarem demais, defenda-me. Se me quiserem fazer um santo só porque eu morri, mostre que eu tinha um pouco de santo, sim, mas estava longe de ser o santo que me pintam. Se me quiserem fazer um demônio, mostre que talvez eu tivesse um pouco de demônio, mas que a vida inteira eu tentei ser bom e amigo. Se falarem mais de mim do que de Jesus Cristo, chame a atenção deles. Se sentir saudade, se quiser falar comigo, fale com Jesus, eu ouvirei. Espero estar com ele o suficiente para continuar sendo útil a você, lá onde eu estiver. E se tiver vontade de escrever alguma coisa sobre mim, diga apenas uma frase, essa aqui, ó. Foi meu amigo, acreditou em mim e me quis mais perto de Deus. Aí sim, então, derrame uma lágrima. Eu não estarei presente para enxugá-la, mas não faz mal. Outros amigos farão isso no meu lugar. E vendo-me bem substituído, irei cuidar da minha nova tarefa no céu. Mas de vez em quando, dê uma espiadinha na direção de Deus. Você não me verá, mas eu ficaria muito feliz vendo você olhar para ele. E quando chegar a sua vez de ir para o Pai, aí sem nenhum véu a separar a gente, vamos viver em Deus a amizade que aqui nos preparou para ele. Você acredita nessas coisas? Sim? Então ore para que nós dois vivamos como quem sabe que vai morrer um dia. E que morramos como quem soube viver direito. A amizade só faz sentido
se traz o céu para mais perto da gente e se inaugura aqui mesmo o seu começo. Eu não vou estranhar o céu. Sabe por quê? Porque ser seu amigo já é um pedaço dele. Tchau, pessoal. Um abraço. Fiquem com Deus. Um beijo. Até mais, gente. Tchau. Tudo de bom. Tchau, obrigado, pessoal. Valeu. Valeu.